Então faz como fez? É, pode ser. Seco, né? Aí pronto. Aí eu. Rapaziada, concreto na área aqui, mais um Punk Rock da nossa história. Tamo aqui, yeah! Tamo aqui nesse lugar do caralho. Galera, vamos pra nossos brothers aqui. Isso aí, fazer um rock and roll já aí. Tamo junto. É isso aí, moçada. Tamo junto. E aí, velho?